E aí pessoal, beleza? Aqui é o Maico, galera, trazendo mais um game pro canal aí. Dessa vez é um game muito, muito, muito clássico e da hora, galera. Seria o Panzer Dragon, galera. Esse jogo aqui me marca como uma saudade danada da época do Sega Saturn. Galera, eu vou contar até uma história triste pra vocês aí, entendeu? Espero que vocês não fiquem chateados, mas naquela época esse jogo tinha 4 CD. Tinha uma versão desse game aí, do Panzer Dragon. Eu não lembro qual é a versão, mas tinha 4 CDs. Tinha uma das versões que tinha 4 CDs. Eu zerei o CD 1, CD 2, CD 3. Ao finalizar o CD 3, para passar para o 4, o CD 4 estava com problema, entendeu? Tava com arranhão, não lembro o que que acontecia, mas ele estava com problema e eu não pude passar pro CD 4. Então, assim, impossibilitando de eu zerar esse game aí, que na época, galera, era uma obra-prima, entendeu? O desenho gráfico em 3D estava caminhando com passinhos muito lentos na época do Sega Saturn e do PlayStation 1, entendeu? E esse game era um game que, sinceramente, pô, mano, quem tinha esse jogo aí era privilegiado. E eu cheguei a comprar esse jogo aí de segunda mão, galera, na época, entendeu? Antigamente não tinha internet, hoje você pode comprar pela internet, entendeu? Ficava fácil negociar. Antigamente, para negociar um game, você tinha que conhecer alguém, ter a sorte de conhecer alguém que tem algum game que você queria, ou comprar em alguma loja específica, importadora, que era tudo mídia física, entendeu? E esse game aqui me mata muito, me traz assim uma saudade danada e me traz uma lembrança ruim também, né, galera? A lembrança de eu não ter tido o prazer de zerar esse game. É uma mágoa que eu trago aí no coração aí desde então, né, galera? Então, galera, eu vou pedir a vocês aí que deixem um joinha no vídeo, beleza? Temos aqui a opção hard game, mod game, vou botar normal mesmo. Isso aqui é só para matar a saudade daquela época, né, galera? E é o seguinte, galera, não tinha como eu não trazer esse game pro canal aí, entendeu? Vamos dizer que o jogo que seja um jogo para homenagear aí, ó, eu sou o game das antigas aí. Tinha que ter esse jogo no canal, galera. Eu acho que se eu não trouxesse esse game pro canal, galera, estão vendo gráficos muito simples, que seriam gráficos do Sega Saturno, galera. Um videogame de 32 bits da Sega, entendeu? Se eu não trouxesse esse jogo aqui, eu acho que eu não iria me perdoar. Estamos com o controle de um dragão, galera. E da época, que esse jogo aqui seria uma versão que é mais arcade. A versão que eu joguei
é uma versão que dava para você viajar de cidade em cidade e viajando pelo mundo, combatendo naves, combatendo dragões. Existe os chefes também, os chefes são naves enormes, que é, por exemplo, você pressiona aqui, ó, solta de uma vez, ó. Aí você solta rajada. Se você só quiser atirar, só atira. Mas o jeito mais fácil é você soltar rajada, ó. Dragão, tá vendo? Ó, pode ficar apertando o botão para ficar atirando esses lasers. Opa, tem que desviar também. Ou simplesmente deixa pressionado o botão. Quando você mirar, você solta o laser. Ó, não. Soltei o laser. Agora, galera, é um gráfico que chega a ser ridiculamente feio, vamos dizer assim. Mas na época, filho, era o melhor gráfico que tinha para esse tipo de jogo, sinceramente. A gente tinha aí o gráfico caminhando, passos lentos para o que temos hoje, gráficos em alta resolução. Vocês podem ver que o gráfico, ó, olha pelo morro aí, ó. Mal dá para saber que é um morro, né, galera? Mas é um morro. Também naquela época também tudo era defasado. A televisão também não tinha tanta qualidade de nitidez como tem hoje em dia. A gente tem hoje em dia televisores com 4K, entendeu? E antigamente não tinha isso, galera. Antigamente era só televisão de tubo, entendeu? Então esse gráfico aqui era o melhor que dava para sair numa televisão de tubo, entendeu? Esse jogo aqui era muito da hora, velho. Saudade desse tempo. Saudade desse tempo que a gente jogava o Street Fighter no fliperama, batia contra com os amigos no Tekken Go Fight, entendeu? Jogava aí o Mortal Kombat no fliperama também, mostrava quem era o melhor, entendeu? Antigamente era assim, tu mostrava superioridade assim, metendo combo, entendeu? Temos aí a Casa Branca, parece que é a Casa Branca, né, galera? Esse aqui parece que é aquele mais que teve outras versões desse jogo na época do Sega Saturn. Sega Saturn, ou Sega Saturn também. Teve outras versões aí. Eu tô jogando de boa, galera, porque o meu cérebro gravou o cenário, entendeu? Então eu consigo, mesmo não entender, mesmo vendo o cenário em baixa resolução, entendeu? Eu consigo entender a profundidade do cenário, entendeu? E pode ver que teve uma explosão e o teto começou a desabar, entendeu? Não tinha como eu não trazer esse game pro canal, cara. Sinceramente, merece. Aí temos um navio de guerra aí, ó. Eu não sei se eu vou conseguir vencer, porque eu já cheguei aqui com sangue baixo. A melhor estratégia aqui seria juntar o laser, ficar pressionando o botão, mirar e soltar. Ou ficar atirando diretamente também é uma boa, mas... Mas isso aqui é a melhor opção. Está me contra-atacando. Nossa, velho. Acabei morrendo em combate, galera. E precisa de um pouco de treino aí para poder aprender a jogar esse game. Galera, eu não vou continuar, galera, que eu só queria mesmo mostrar o game, que esse game fez muito sucesso na época do Sega Saturno, por mais fresco, né? E eu queria trazer pro canal, só queria que vocês deixassem um joinha aí. Quem jogou esse game aí, mano, comenta aí, mano, pelo amor de Deus, pra mim, a galera achar que eu não fui o único da face da terra que joguei esse game, beleza? Muito obrigado, deixa o joinha no vídeo aí, tamo junto e misturado. Valeu, galera!